tem um ajudante aqui, ó. Você vai ajudar, Davi? Seu irmão? Fazendo. Acho que ele vai ajudar a rasgar o avião. Vamos começar? Vai lá, vou pegar ele aí. O ajudante não quer ajudar não, hein? Vamos mexer, vamos. Pode começar aí. Pessoal, vocês têm que virar assim a folha. Em pé. Assim. Eu vou começar. Vocês vão dobrar aqui no meio. Gente, agora eu vou fazer esse aviãozinho aqui voando. De novo. Dá pra porta, lá pra porta. Olha, ele vai atravessar a porta. Ih! Vai atravessar. Agora eu vou dar sala e o aviãozinho vai cair aqui. Gente, não deu muito certo da sala pro quarto. Mas eu só vou fazer aqui no quarto porque quando eu ia da sala pro quarto, ficava em pé, ficava lá em cima e não mostrava na câmera. E algumas vezes Ficava embaixo, né? Vá, continue. E algumas vezes ficava embaixo da cama. Pessoal, se você gostou do vídeo, se inscreva aqui embaixo, deixa seu like, compartilhe muito com seus amigos no WhatsApp e me sigam lá no